para nós, emocionalmente, realmente tem um marco importante, porque a pandemia realmente nos deixou, né, numa dificuldade. A gente conseguiu sair, levantar, né, dar a volta por cima. Então isso traz uma emoção diferente, porque realmente tivemos que se reinventar e criar novas situações. Então estou muito feliz de poder estar comemorando 7 anos. Há 2 anos atrás, muitos falavam que a gente não conseguiria por causa da pandemia, mas realmente conseguimos dar a volta por cima e hoje estamos aqui já mais fortes do que nunca. Então, esse evento para nós hoje representa muito mais que um evento de comemoração de 7 anos. Representa todo o nosso esforço de trabalhar em cima do esporte, de trabalhar em prol de formação humana através de atividades esportivas e artísticas. Então eu fico muito feliz e honrado de estar hoje fazendo uma festa com ícones do nosso esporte aqui da cidade, com personalidades, com pessoas de grandes instituições, mas para justamente são pessoas que estão focadas no único objetivo, de formar cidadãos do bem. Claro, atletas a gente sempre vai querer formar, sempre vai querer estar, né, cercado de bons atletas, mas nós queremos também estar cercados de boas pessoas. E o esporte, a arte, a cultura ajuda a melhorar o nosso mundo. Então a gente quer plantar realmente uma sementinha do bem através de intercâmbios, de experiências que possam realmente transformar e impactar a vida de cada um que trabalha com o esporte ou que atua no esporte, atua na arte, enfim. Então, apesar desses 2 anos mais difíceis da nossa vida, que a viagem e o esporte ficaram parados no mundo todo, a gente está comemorando hoje que a gente passou por tudo isso e daqui para frente só vem melhorar e mais procuras de novas experiências. E eu estou muito feliz pela data de hoje. Então nós temos que comemorar realmente a vida, comemorar realmente experiências únicas e inovadoras na vida desses jovens que nós impactamos.